Iniciantes, pupilos, treinadores amadores, treinadores profissionais, futuros mestres Pokémons, colegas, mestres e mestras Pokémons. Hoje, dia 5 de março de 2016, são 20 horas e 40 minutos aqui no Brasil. E como vocês já devem ter lido aí no, na tela ou no título do vídeo, algumas pessoas estão com dúvida de como se inscrever para o beta teste no Japão. Pois é, pessoal, uh, infelizmente. O beta test é para o Japão, tá? Então, assim, mesmo que você se inscreva, eu já vou alertando. É, você não vai conseguir jogar o beta test, tá? Mas aí é por sua conta e risco. Bom, eu vou ensinar aqui o jeito que eu fiz, certo? Primeiramente, você vai ter que ter um e-mail, né? Eu vou copiar esse e-mail aqui. E eu vou deixar o link do site é, aqui na descrição desse vídeo, tá? É, o site que nem eu tinha passado no outro vídeo para vocês lá que é esse vídeo aqui do beta teste de lançamento no Japão, ok? Né? Tem os links também nesse vídeo aqui ó, como vocês podem ver. A notícia não é uma notícia falsa é o site da Niantic que eu pesquisei antes e também está é, exposto no site do Pokémon Go, tá? Se você colocar no, é, no Google, vamos esperar meu Chrome aqui funcionar, né? Eu tenho aqui a página do Pokémon da pokémon.com/us. vou esperar carregar aqui enquanto carrega. Vocês podem ir lá na minha página, Oficial e curtir. É, esse vídeo aqui é referente. Né, se você estiver vendo no futuro, é por questão uh, respondendo a pergunta aqui do Ronaldo Oliveira. Então é por conta dele aqui: como que faz a inscrição? Porque ele falou que não conseguiu. tá? Algumas pessoas te vão ter problemas, outras não. Então. Eu vou deixar isso bem claro, então você vem aqui, curte aqui minha página no Facebook E também se inscreve aqui no meu canal no Youtube, tá? Clica aí em curtir aí ou inscrever-se, tá bom? Bom, contudo, a notícia é verdadeira, eu, eu vim aqui no site, coloco aqui Pokémon GO Pokémon GO E vamos aqui pro, né, pro link Aí ele vai jogar aqui, a Pokémon, vídeo, né, tudo mais Vai jogar para esse link aqui e vai ter a notícia aqui que eles deram início, né Limitando somente ao Japão, certo? Por favor, aguarde mais informações para a expansão deste campo e teste em outros mercados, ok? Enfim, galera. É, vai ser usado ali, é, né? Aqui o Pokémon é, vai usar as localizações do mundo real como Hokkaido e quinto nas regiões do Japão, Nova York e Paris como inspiração no mundo da fantasia e tudo mais então provavelmente esses locais ou cada região vai ser um país né ou mais enfim eu não vou entrar em detalhes agora em referente a essa inspiração eu vim aqui para mostrar para vocês como se inscrever tá certo aí tem o link da do site da Niantic Labs aqui e daí eu tirei essa parte do Pokémon Go e né para ver se seria real daí na Niantic Labs ele vai para a Niantic Blog, ou seja, tem um link realmente para a Niantic aqui, certo? E aqui é o, é o blog oficial da Niantic. Eles realmente confirmam a notícia, só que daqui não tem nenhum link apontando para voltar pra cá. Bom, o que que eu já tinha falado para vocês? Para vocês se inscreverem, vocês vão ter que entrar nas extensões, vão ter que procurar um programa chamado Rola. Extensão. É Ola em espanhol, né, cara? Olá, como estás, certo? Então você vai ter que buscar aqui Olá, extensão, vai ter que clicar aqui nesse link, né? O Limited Free VPN, ou seja, liberdade de Virtual Private Network ou é, área de, de trabalho da internet. Deu uma dor no meu meu braço aqui, desculpa. Falha mim. É liberdade sem limites, né? Em uma em uma rede privada, certo? Bom, como eu já tenho Talvez ele vai demorar um pouco aqui Como eu já tenho essa extensão Instalada no meu Chrome Ele vai aparecer aqui que já está instalado o app Mas eu só... né? Ó, você vai clicar aqui, ó, adicionar ao Chrome Certo? Também tem disponível para Android e tudo mais Cara, assim que eu cliquei ele demora um tempo A instalação, certo? Ele realmente demora Uns dois minutos, três minutos Aqui já está adicionado, e ele, como vocês podem ver está aqui no canto Está aqui, ó. Tá aqui ó. eu desliguei só para mostrar para vocês isso. Ele desligado, você vai no link lá da Niantic, do Pokémon GO né? Ele vai dar essa mensagem aqui que você não pode participar Você vai ficar clicando aqui igual um retardado, não vai dar certo Aí você vai vir no, no, no ícone aqui do Ola E vai ligar ele, ou vai clicar com o botão direito aqui E vai ligar, mas é só esperar aqui ó. Clica, daí tem aqui o ícone, eu deixei ele desligado Cliquei aqui para ligar. No momento ele pediu para selecionar. E eu mandei selecionar Japão. Ele deu a origem e o local do site. Foi meio que automático, certo? Agora ele já está aqui tranquilamente. Ó. Maravilha, né? Não posso. Tá aqui, ó. Tá em aberto o cadeadinho, antes estava fechado, certo? O que, que eu fiz? Eu vim aqui, dei uma olhada aqui e tudo mais. né? Cliquei até nesse link no, no vídeo anterior, que isso daqui seria as regras de privacidade. Acho que para você não filmar, não gravar nem nada. E você vai clicar nesse botão amarelo. Como eu estou usando o Chrome, o que, que acontece? Ah, você pode simplesmente clicar aqui e traduzir, mas o primeiro campo aqui é um e-mail que você tem que colocar, certo? Você vai colocar um e-mail aqui, no caso aqui eu vou simplesmente só colar um e-mail, Tá? colei um e-mail, aí aqui embaixo eu vou colocar aqui que eu quero para Android, esse número do Ingress aqui é... não precisa preencher. Se eu não me engano eu não preenchi nada aqui até posso colocar aqui para traduzir para vocês, tá? A entrada do nome do usuário, se você tiver um opcional. Ou seja, você vai colocar um nome aqui, um nickname, sei lá, né? Vai clicar e você não precisa colocar esse dois aqui. Aqui eu coloquei para não receber as notícias de atualização e você vai clicar aqui. Cara, essa é a capcha mais bizarra, cara. É só você clicar aqui, tipo whatever. Mas eu tive que selecionar, teve uma hora que abriu umas figuras, eu pensei, ah, deve ser figura de caminhão. E daí você vai clicar em transmissão. Depois que eu cliquei nesse negócio de transmissão, o que, que aconteceu? Ele simplesmente é, funcionou. Ele deu certo e deu uma, uma mensagem para mim. Deixa eu abrir aqui para vocês. Ele deu uma mensagem para mim. Eu até printei a mensagem e postei lá na minha página. Né, dizendo que eu tinha conseguido. Ele vai dar essa mensagem aqui: ó. Pokémon Go teste de campo oficial inscrição. O registro tiver sido completado. Obrigado por seu interesse. Ou seja, só que cara, se eles vão mandar uh, um token para o meu e-mail ou não, eu não sei. Porque a princípio é para funcionar só é, para o Japão. Então não adianta eu estar tá aqui no Brasil. Eu só fiz isso para fazer uma graça e tudo mais. E se vocês tiverem é, um Ola. É, na questão de VPN até uma coisa interessante né eu posso estar tá instalando no meu para Android o Ola lá e fazer essa VPN fechar né durante a navegação fechar pelo pelo Japão como se eu estivesse no Japão e talvez fazer é, um bot ou um crack para como é que eu posso dizer é, para GPS ó. GPS é, GPS em atraso não GPS fake para Android, que é como se você tivesse no local, mas você não tá Então o, G... o jogo vai funcionar por GPS, por geolocalização, ó. fake GPS location, certo? Ó, falsa localização para Android. Atualmente, o mais bonito aplicativo falso de todos do tempo. Engane seu celular, tá vendo? Então o que que acontece? Né? Ele dá, ah, você não precisa ir para todos os locais do mundo certo então você instala o um aplicativo engana seu telefone para pensar que você está em outro lugar pode ser em Roma Londres etc primeiro você deve ativar as definições então você vai poder entre aspas se você for sorteado para jogar o japonês para que você esteja lá né no em algum lugar não sei se funciona eu não testei eu não tenho Android mas quem tiver quiser testar é, com relação ao Ingress e ver se funciona isso daqui no Ingress pode ficar à vontade certo testa aí quem já joga Ingress, fica a minha dica aí. Né? E, é assim que você, e é assim que você vai se inscrever para receber uma key okay, né, no seu e-mail, autorizando, ou um link específico autorizando é, para o, a inscrição do Pokémon Go no seu Android. Porque, como vai ser um beta fechado, o que, que você vai ter que fazer? Você vai ter que dar um jeito de ir pro o Japão, e você vai ter que dar um jeito de se inscrever. Então não tem muito o que você. Ah, não sei o que, para que eu vou me inscrever? Bom, é, muito brasileiro se inscreve, que nem eu ia me inscrever para vídeo e tudo mais, mas vamos ver o que, que rola: se eu vou recebo o token, se registra. É, o, o, o aplicativo vai ser em japonês, então o que, que adianta você ter lá e ficar se matando? né? Porque vai estar tá tudo em japonês a, o, o aplicativo, o jogo, mas talvez tenha algum outro aplicativo aqui também para você traduzir aplicativo, sabe? Tipo. É... Traduzir ap aplicativos em Android. Ó, traduzir aplicativos em Android. Sabe, você vai baixar um aplicativo para burlar outro aplicativo e burlar outro aplicativo. Aí quando você vê, você tem tipo tá jogando Pokémon, fez parte do beta test etc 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 etc. Ó, como traduzir jogos e aplicativos Android sem um computador? É, e por aí vai, cara. Certo, ó, aplicativo para traduzir textos dentro de outros aplicativos certo, ó, dentro do outro, no Android, de forma fácil. Então, cara, é legal, é sensacional isso daí. Então você tá aí, ó, né, ó, baixa gratuitamente pela Play Store. Além do idioma inglês, o aplicativo suporta 45 idiomas, né? Não sei, vamos tentar ver aqui se ele vai direto. Então tá aí, ó, você vai ter um GPS fake, você vai ter um Inep Translator, né, que é um aplicativo para tradução. Então você já instala lá e tudo mais e vai poder jogar Pokémon Go do Brasil, pelo menos o beta, vai poder filmar e daí os caras vão ficar, ah, como é que o cara conseguiu fazer? Ele é hacker? Não, cara, ele usou um aplicativo, através de outro aplicativo, e viu aqui no vídeo do canal do Gudu. Então é isso, se vocês gostaram do vídeo, tá aí minhas dicas, como você se inscrever, como você vai conseguir talvez jogar Pokémon Go, sendo que o beta tá só lá pro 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 Japão por enquanto, ou quem quiser esperar e tudo mais, etc e etc. Não tem a data de lançamento, mas como eles cancelaram uh, o, o GDC, né, que é o Game Developer. É, Community como não. É, ah, esqueci de novo, cara. Mas enfim, eles cancelaram e, o evento que ia ter. E é isso. Então, ia ser dia 17 e dia 18 esse evento. É agora em março, então provavelmente dia 17 e dia 18 seja o lançamento do beta. É, do close de beta só para o pessoal do Japão e em japonês e etc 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 com relação a bug talvez né, comprar item eu acho que não vai ter vai ser alguns itens de graça a questão das pedras se vai ter IE yeah ou IV não sei mas tem tá algumas dicas de como é, já você se preparar e fazer a inscrição lá é, pelo site se vai dar certo ou não eu não faço a mínima ideia você vai ter que usar o a VPN o ola para você talvez poder jogar né, vai ter para liberar o aplicativo provavelmente então você vai ter que ir fuçando. acha um aplicativo para traduzir outros aplicativo é, aplicativo assim é VPN né VPN é para Android ó. aplicativo VPN para Android né qual que é o melhor etc etc aplicativo VPN para é, jogar no Japão Android sabe tipo você né Tenta ver qual que é o, os melhores e ver como é que funciona, né? E acho que é isso, cara. Ó. Aprenda como baixar jogos no Android, ó, do Android que já saiu apenas em algumas localizações através da VPN do Canadá, etc. etc. Ó. Cara, tá tudo aqui. Então, eu tô passando as falcatruas para vocês aí, os cheaters da vida. Vou dar uma lida nisso daqui e vamos ver como é que funciona também. Vou deixar aqui alguns links, né? Dos aplicativos ou não, vocês procuram, é só vocês consultarem esse vídeo aqui. Né? E boa sorte para quem conseguir se inscrever, conseguir receber o token, se eles vão valiar, validar ou não. E se tiver gente de outros países e que assistiu nesse vídeo aqui para conexão através de VPN, eu vou deixar tudo discriminado aqui nos comentários. Então, se inscreve aí no canal, youtubecom né? youtube.com.br/vai lá no facebook.com.br/gudooficial também. E a princípio é isso, galera. Espero que vocês tenham entendido sobre como se inscrever para o BetaTest no Japão e também algumas é, alguns meio, alguns, não sei se eu posso falar assim, né, mas algumas falcatura para você poder jogar Pokémon Go com o fake GPS, vai testando aí pelo Ingress, né? Usa aí o fake GPS para ver se altera mesmo o GPS a tua localização dentro do próprio jogo. não é paciência, né, pessoal? Infelizmente é isso. Você mexe no aplicativo, daí volta para outro, daí mexe em um, volta para outro, daí o outro fecha. Não sei se funciona. Vocês vão ter que ficar fazendo teste. E se tiver e eu descobrir algum tutorial futuramente, eu venho aqui gravo, posto para vocês o que, que eu fiz ou o que eu não fiz. Eu vou esperar sair pro Brasil, etc, porque vai que me bloqueiam porque eu tô divulgando esse tipo de informação no YouTube, né? Mas é isso. Gostou do vídeo, curte e compartilha, se inscreve no canal e até o próximo vídeo, galera. E fui.